Olá, bem-vindos ao Ponto de Vista, o preconceito e a intolerância, seja por raça, credo ou orientação sexual, ainda persistem em nossa sociedade. Outra triste realidade é a falta de oportunidades ou condições desiguais de acesso de alguns grupos historicamente marginalizados a uma educação de qualidade e ascensão profissional, por exemplo. Algumas ações afirmativas e de inclusão vêm sendo implementadas para corrigir essas distorções e garantir de fato e de direito cidadania para todos. E uma dessas ações é o Plano Estadual de Promoção da Equidade Racial, que vamos conhecer em detalhes conversando com a Secretária de Estado de Direitos Humanos, Nara Borgo. Seja muito bem-vinda, secretária, ao Ponto de Vista. Olá, estou muito feliz de estar aqui com vocês, debatendo esse tema que é tão importante para a nossa sociedade. Pois é, secretária, esse plano, né, quer dizer que só agora ele foi concluído, né, e apresentado, né, as discussões dele começaram bem lá atrás, né? Sim, sim, a nossa sociedade, né, especificamente a população negra e outros povos tradicionais vem discutindo sobre a necessidade de um plano de equidade racial há muitos anos, desde as nossas primeiras conferências estaduais de igualdade racial. Mas foi agora, né, nesse governo, isso nos deixa também feliz por essa oportunidade, é que a gente de fato consegue organizar esse documento para que em breve a gente tenha essa legislação em vigor aqui no Estado. O interessante também é que o plano, né, ele contempla, né, não apenas os negros, mas também as populações quilombolas, as pessoas de religiões de matriz africana, ciganos e até pomeranos, né? Sim, pomeranos, que é o contrário, né, do que a gente é o indígena também, que é o contrário do que a gente pensa, né? Também, né, sofrem determinados preconceitos, né? Sim, sim, a gente mora num estado muito rico culturalmente e muito rico com diversos povos tradicionais, né? Então, de fato, a gente tem o movimento negro como um dos movimentos mais ativos, né, mais reconhecidos, mas também as populações indígenas, ciganas, quilombolas, como você trouxe, né, pomeranas, elas também fazem parte do nosso Estado, também se organizam e também precisam desse olhar do Estado, né, para que a gente haja uma sociedade mais igual. Agora, como é que ele começou a ser construído, organizado e construído para chegar até o que nós temos aí com esse plano? No final dos anos 2020 e 2021, nós fizemos a nossa Conferência Estadual de Igualdade Racial e lá a gente levanta como necessidade, né, que a gente colocasse em prática os resultados de todas as outras conferências e entre esses resultados estava o plano. Então a gente faz uma comissão no Estado do Espírito Santo via Conselho de Igualdade Racial. O Conselho Estadual de Igualdade Racial é um conselho muito forte, muito organizado, muito atuante. Então, junto com o Conselho, a gente busca o resultado dessa conferência, se organiza em grupos de trabalho, porque o plano ele é dividido em vários eixos, e aí a gente começa essa organização do plano. Para que ele tivesse ainda mais força, a gente faz uma portaria em conjunto, a Secretaria de Direitos Humanos com o Conselho de Igualdade Racial, informando quais seriam os povos contemplados nesse plano de equidade e quais seriam as pessoas que integrariam esses grupos de trabalho. Mas é importante a gente mencionar que a gente deixa tudo isso a cargo da sociedade civil. Esse não é um plano do governo. Para ele funcionar e para ele ser aceito, ele tem que ser feito com a participação e pela sociedade civil. Então, foram os movimentos sociais que me indicaram, ó, quem vai fazer parte para representar os povos ciganos, pessoa A, pessoa B. Os povos indígenas serão representados por pessoa A, pessoa B. Não foi o governo, né? Nós deixamos a sociedade civil fazer isso porque o Conselho tem essa autonomia. O governo atua apenas como um organizador, um sistematizador de tudo que foi proposto, que foi debatido, né? Isso, a gente dá essa garantia do espaço onde eles vão se reunir, né? E de tudo, internet, água, uma secretária executiva para elaborar, alguém para redigir, para fazer as atas, para organizar tudo. Mas as ideias, né, os objetivos, isso tem que vir deles, né, tem que vir delas, das pessoas que vão ser beneficiadas.
Então é um trabalho conjunto, mas a nossa parte mesmo é mais essa parte de organizar o que a sociedade espera, né, para o futuro. Agora, foi difícil a obtenção de um consenso aí para uma série de questões aí que estavam demandadas aí no plano? Ah, sempre tem muitas discussões, algumas são muito acaloradas, outras menos, né? E aí eles entram no sistema de votação, vamos votar, vamos ver qual ideia ou qual proposta abrange o maior número de pessoas, o maior número de grupos, então, vez ou outra, né? Mas busca-se o consenso e aquelas propostas com maioria de votos, com consenso maior, é que entraram no plano. E o que você destacaria neste plano? Assim, quais são as propostas assim que você considera assim importantes, necessárias e de suma importância para que seja realmente garantida a equidade dessas populações? Ah, eu acho, eu sou, né, suspeita, que eu acho que tudo é importante, né? E aí, mas algumas áreas são umas áreas que precisam muito desse olhar, né? A área da segurança pública, infelizmente, né, a gente sabe que quem mais morre quando a gente se trata de mulheres, são as mulheres negras, as mulheres que mais sofrem violência de qualquer outro tipo são as mulheres negras. Quando a gente pensa nos índices de homicídio, né, o maior índice de homicídio é contra a juventude negra. Então, eu acho que esse é um ponto, né? Acho que a vida é nosso bem maior. Então, os pontos que versam sobre a garantia da vida, seja das mulheres, seja das juventudes, esse é o ponto que... Para mim é um dos mais relevantes, mas é claro que a gente precisa passar para a garantia da vida pela saúde. A saúde indígena, ela é diferente, a saúde da população negra é diferente, a saúde dos povos pomeranos é diferente. Uns têm mais incidência de câncer de pele, outros têm mais incidência de anemia falciforme, então a gente precisa cuidar dessa saúde também. Então esses pontos que são relacionados, né, a vida, a saúde, são os pontos que são, para mim, assim, de grande importância, sem esquecer a educação, né? Trabalhar uma educação antirracista, uma educação que seja inclusiva, é extremamente importante também para a gente ter, de fato, uma equidade. Agora, secretária, o poder público, no caso o Estado, ele tem condições de oferecer a essas populações o que foi preconizado no plano, não apenas na área de segurança, mas também na área de saúde e educação? Bom, ali a gente tem ações que são a curto prazo, mas tem a médio, a longo prazo, né? Todo o plano, e aí aqui no Estado do Espírito Santo, na nossa gestão, que começa em 19, a gente entregou o plano de diversidade sexual, a gente entregou o plano de juventude, de política para a juventude, a gente institucionalizou o plano de políticas para as mulheres, então eles são documentos muito importantes para fundamentar as políticas públicas, né? Algumas vão demorar um tempo. Se a gente pensa em âmbito nacional, a gente tem o plano de direitos humanos 1, 2, 3, a gente vai para o quarto. Não porque a gente cumpriu desde o primeiro, mas porque as coisas vão se organizando. Então, a gente se organiza no Estado para cumprir o maior número de ações possíveis, né, em todas essas áreas. E são áreas, como eu disse, pulverizadas. Umas vão ser pela Secretaria de Saúde, outras de Educação, outra da Cultura, mas a gente espera acessar aí e oportunizar o maior número de direitos. Agora, secretária, esse plano teria dois caminhos, vamos dizer assim, institucionais, não é? Publicado, vigorar através de portaria, não é? Ou ir para a Assembleia Legislativa e virar na forma de lei, né? Mas para isso precisaria passar por todas as comissões para ser discutido, para poder ser aprovado em plenário e virar lei. A senhora acredita que há condições desse plano virar lei passando pela Assembleia Legislativa ou acredita que há exemplo do plano sobre a diversidade, né, sexual, ela acabou, não havia ambiente político para a transformação disso na lei e acabou virando uma portaria. Esse plano, o que a senhora acha? Eu sei que foge um pouco da alçada, né? Porque a senhora é executivo. É difícil responder, assim, inclusive, né? Porque aí eu ingresso numa... Mas qual o sentimento que você vê, assim, dos próprios movimentos aí que estão inseridos, que participaram aí da discussão e da aprovação desse plano? Hoje vocês estão muito bem. O plano de diversidade sexual, a gente vivia um outro contexto no governo federal, que ainda não era o governo Lula, e outro contexto de uma Assembleia Legislativa.
naquele ambiente político, falar de diversidade sexual era praticamente impossível. Então, os movimentos sociais compreenderam, né, como a gente estava diante de um governo progressista, que seria melhor ter uma portaria garantindo esses direitos do que ter um plano negado, e aí a gente não teria mais viabilidade, né, teria que começar quase que tudo de novo. Os grupos que compõem, né, o trabalho do plano de equidade racial, eles querem muito que seja por meio de lei. Né, acreditam que hoje a gente tem um ambiente diferente, a gente tem hoje o Ministério de Igualdade Racial e esse ministério pode auxiliar aqui na aprovação, a gente tem um outro ambiente político, então, e a gente vai fazer conforme eles nos disserem que eles preferem. Então, se eles querem enfrentar a luta na Assembleia Legislativa, sabendo que a gente pode encontrar ali algumas barreiras, nós vamos estar junto com os organizadores e organizadoras do plano para a gente batalhar na Assembleia. Né? Caso não seja viável via Assembleia, o governo do Estado já está à disposição para que a gente, então, implemente esse plano por meio de portaria ou decreto, mas para que a gente deixe esse registro que é tão caro para a população capixaba. Pois é, uma das questões, né, que foram apresentadas e que foi contemplada no plano é a criação de uma secretaria, de uma secretaria de Estado para trabalhar essa promoção da equidade, né? Isso hoje seria viável? Bom, isso para ser viável, a gente precisa criar um ambiente dentro do governo, mas acho que isso segue essa orientação do governo federal a partir do momento que ele cria o Ministério, né, de Igualdade Racial, a gente teria uma secretaria equivalente ao Ministério. Mas para isso a gente precisa também da Assembleia, que precisa criar cargos, um cargo de secretária ou secretário, de subs, toda um grupo de gestores da parte administrativa, desde comissão de licitação, gerências. Então, assim, é um pleito muito antigo da população negra, extremamente antigo, é um pleito legítimo, a gente espera que isso aconteça um dia, mas para acontecer também a gente precisa de alguns passos, né? Então, mas estando no plano já é um avanço, já é um indicativo. Geralmente a tendência, né, é que essas, por exemplo, no caso da, a exemplo do que aconteceu com a mulher, né? Questão das mulheres, né? Primeiro se criou uma subsecretaria, não é? E a partir daí hoje nós temos uma secretaria, não é? Sim, foi exatamente isso, né? Porque a gente foi seguindo esses passos, a gente chega no estado com uma subsecretaria que tinha duas pessoas só trabalhando. E aí a gente começa, então, a trazer servidoras efetivas, abrir novos cargos. Criamos ali toda melhor, uma estrutura quando ela estava mais estruturada. E aí, sim, né, a gente já tinha o plano de políticas para as mulheres, o pacto de enfrentamento. A gente já tinha entregado 6 núcleos de enfrentamento à violência. Tinham 4 centros para serem só inaugurados. Então, a gente já tinha uma grande estrutura que ela se desloca e cria uma secretaria autônoma. Então, esse é um caminho normal, mas nada impede que seja criado, né, seja pensada uma forma de se criar, independente de ter passado pela subsecretaria. Agora, para finalizar esse nosso bate-papo, secretária, por que é tão importante a gente ter um plano, né, estadual de promoção da equidade racial? Olha, esses planos são importantes porque eles vão indicar o caminho que os governos devem seguir para a implementação de uma política pública. Então, ali já vão ter as propostas que, de fato, saíram da sociedade, como aquilo que elas precisam. Porque quando eu sou uma gestora mulher, né, e eu não sou uma eu não sou pomerana, eu não sou indígena, não sou negra nem cigana. Então, eu não tenho esse... Eu tenho um olhar empático, eu tenho um olhar solidário, mas eu não vivencio essas questões. Então, quando você tem um plano que é feito pelas pessoas que vivenciam essa falta de direitos, a gente ali, de fato, tem as propostas que são efetivas. Como a gente briga muito, né? Eu só tenho homens, ou a maioria de homens, legislando para mulheres. Então, a gente precisa de ter mulheres legislando para as mulheres, porque a gente conhece o que a gente precisa. E a mesma coisa com a equidade racial. A gente vai ter um documento feito por aquelas pessoas que hoje sofrem diversas discriminações na nossa sociedade. E ali, então, a gente vai ter esse caminho para prosseguir com as políticas públicas mais eficazes. Secretária, muito obrigado pela entrevista.
Eu que agradeço a oportunidade. Conte com a gente. Pois é, eu agradeço também a sua audiência, a sua companhia. Lembrando que na semana que vem estaremos de volta em mais um Ponto de Vista. Até lá!